tá ligado? Rapaz, eu tô aqui barra tá o maluco, né? Que o maluco puxou mesmo, velho. Tudo aqui, ó. Ah, mas agora eu tô carregando meteoro e soltar tudo ali no meio. Soltar o do demão, velho, que puxou, velho. Chuva de meteoro. Morreu uma porrada. Quero pegar esse petal logo. XP só subindo aí, pô. É miau. A hard braba, ó. Esperto pra cara. O maluco que botou essa porra é ninja, velho. O maluco botou o quê? Essa porra desse circo aqui no chão, esse casulo aí, idiota, ele botou e ele morreu, tá ligado? Por que que ele é ninja, cara? Não, ninja é sendo irônico, tá ligado? Ah, tipo ninja, tipo... O cara atrapalhou todo mundo. É, então, muito idiota, cara. Vamos tentar fazer a capa da Alma Negra lá pra todo mundo depois? Porra, esse é irado. É... Sai 10 reais cada um. Sério? Oh. Mas tem um custo em game pra fazer ela, não tem? Na mão do grato ali. Mas tem uma, um custo pra fazer ela, não tem ou não? Tem uma. Tem uma porçãozinha lá que eu esqueci. Uma porra da loja, né? De crédito. É, e tem que colocar a arte já dentro da pasta do jogo, cara. Tipo, a foto que você quer botar, sacou? Entendi. Nossa, velho, ainda tem 7 de 20 ainda. Porra, galera, vamos matar esses comandantes aí, velho. Bora que hoje a noite é curta. É poupando altos negócio aqui, velho. Só que a gente vai ficar tela dos targets. Ah, o mob roubou meu kill, velho. Tomou KS do mob, velho. Sai fora. Tô mal levado pro mob aqui. Pô, sacanagem. Deve ter chegado o Charqual aqui, o Zé. Ou até. Porra aí, não. Nossa. Aí, Sasha, todos esses arquinhos que a galera tem que é azul meio branco na ponta dele é o lado de rádio. Tá vendo aqui? Pô, não, todos acabou os arquinhos com up ainda não? Não. Não. Tá em guerra aí, velho. Tá uma zoação aqui na tela, velho. Mas é isso aí, vai ser o que eu vou buscar. Acabei. Também fechou. E fechou. Fechou, feras. Dá pra entregar aqui do lado aqui, ó. Vou dar Leap Ride aqui, valeu. Glitter Stone dá pra entregar. Se alguém quiser adicionar Pop Harry. Festa hoje não, velho. Vai falar em festa, eu não sei nem o que vai rolar agora. Vejamos. Todo mundo completou aí já, né? Sim.
Então, beleza. Vamos jogar pra outro lado. Que delícia, né? Easy, não precisa fazer nada. Ficar parado ali na hora certa. Vou fazer as outras duas agora. Quer logo lá no meio do mar lá, que matar aqueles elites? Eu quero. Oh, agora é melhor a gente ir com o bug, não? É, fazer os dele e com o bug. Cadê? Vamos fazer os dele todo mundo então. Vocês também têm os dele aí, vocês pegaram, né? O sorte. Como é que é o nome dele? Eu sempre esqueço. As deles lá em Kaenor, tá ligado? Eu tô indo lá agora. Eu? Jovem, eu não sei nem onde é isso. Kaenor é no norte. Aranha não. Antes de ir embora, eu preciso escolher plantar. Isso aqui não é um estrado, se ele foi norte, não. Tá. Tá ligado, né? É, já tem ligado. O cara não tem essas coisas. Agora vamos com ele, tá? Na real, eu vou plantar isso ali agora. Fazer as dele pra pegar o pulso. Eu só vou fazer a dele do mar aquela que pega 3, tá, galera? Não vou fazer 15, não. De 15 é só pra grana, né? Ah, não. Nenhuma das duas lá dá o que a gente quer, não é verdade. Não, só uma dá. Aqui você pega em Kaenor, né? Mas sim. Você acha que já completou, você já tem 3 cristais, né? Tá. Qual, aquele branquinho? Só tem um. É. É o Crystallized Tears of the Dead. Sim. Eu vou colher plantar antes, tá? Tranquilo. Vamos fazer esse. Gostei, se quiser. Ele tá fazendo dele, né? Deu 9 horas já, cheguei da sua puta. Delizinho. Aí já voltei, peraí. Já fez as dele, Liz? Ezequiel, sua fazenda tá privada, né? As minhas rosas dentro. Pode pôr, velho. Oxi, eu não engajo. Não vai ficar pedindo permissão, não. Eu vi tuas flores, sei que tu plantou, velho. Aí eu tô depois. Eu tô falando que ela está privada. Eu não posso mexer nela. Ah, é? Ué, eu botei pra família. Ah, porque vocês me tiraram da família, né? Tá, vou mexer aí. Onde é que pega dele aqui em Kaenor? Não lembrei. Ali perto do distrito comercial. Termin Street. Ó, tem um título aqui de Traveler Sorcha, mano. Que isso? Traveler Sorcha? É isso. E ainda dá um buff aqui, 2 na força, 2 na agility, 2 na estamina, na inteligência e no espírito. Que isso? Você não tá mais como é que você fez, hein? Não sei, popou agora aqui no meu RP. Sou um cabra viajado, né? Vejam só. Você nem percebeu o tempo, mano. Ah, mas é com título aqui, velho. Os caras falaram que o pessoal da BR Company tá fazendo, tá boteando lá em Lister. Boteando? Uhum. Pega os pé aí, caralho, donzelo. Aí peguei a parte do cristal aqui. A dele.
Elden. Eu vou garimpar, João Paulo. Se vocês quiserem fazer a dele no mar, é só chamar. Já vou terminar de escolher plantar e ver. Se quiserem antes também, pode de bom. Não, vou lá com. Com o Inok, isso, fazer umas quests. Ele também pode pegar essa dele pra fazer, cara. É XP free pra ele, tá ligado? Pô, é um canal fazer assim. 5k de XP, bastante XP, cara. Pô, é muita coisa mesmo. Vai demorar 15 minutinhos. Pô, dá tempo de fazer quest assim. Eu tô fazendo de boa. Fazendo sand death. Mesmo em guerra, o Swamp eu tô de boa aqui, Chos. Porra, aqui os caras tava fazendo PFC aqui, ó. Aqui passou uma PT do meu lado. Só passou, tá ligado? O PV, quando der, vem aqui liberar essa porra pra me colher aqui e tirar as rosas e poder plantar. Se eu usar fingir de morto, o pessoal pode me atacar ainda? Tô indo, eu só vou acabar ali do cachorrinho aqui e plantar o cachorrinho pra cima. O cachorro é outro. É insuportável essa action house. Vai comprar uma parada com esse. Ô, garotinha. Vamos achar uma coisa boa. Ganhei 5,95 naquela viagem? É. Tá bom, mãe. O que tem de bom, hein? Oi? Uma garrafa. Uma fraca garrafa. Expansion Scroll tá 4,80. Tá valendo. Só vende de 10 em 10. Se quiser dividir comigo, eu tô precisando de 3, ó. Alguém pode me ajudar lá na HF lá depois, né? Sim, você tem qual patch? HF, tô 39, hein? Aí, ó. Sorcha certamente. E Noite aí precisam ir com você, tá ligado? Se não tiver tanque, eu tô. De quê? Fazer o quê? Você também precisa, né? Não, tem 3 aí precisando de você. Exatamente, não entendi. Dei já de sim. Mas eu não tenho mentir. Na real não. Você precisa, né, assim, porque quem fez não foi você da última, né? O Inok fez pra XP. Ah, eu preciso também. É, nós três. Direto.
limpando a bag aqui, cara. Finalmente, pelas minhas contas, nem parece que eu vou ficar com 197 guildas, acho, cara. Então, como eu falei, dá pra gente ir lá e fazer a entrega. Nosso galhão tá chegando, cara. Segura que eu quero. Bom, se você quiser, você pode pegar só pra agora, tá ligado? É. Minimum, beleza, né? Preciso usar a ponte de Nego no outro personagem. Eu agora tô querendo fazer dinheiro. Eu preciso fazer dinheiro pra comprar outro slot de personagem. Quanto é que tá? Deixa eu ver. 50 dias, acho. Sério? Uhum. E são quantos créditos? É mais de uma peça, cara. Não é mais de uma peça? Sei lá. Tô passando aí na gacha. Beleza. Ah, nossa. Inflacionaram tudo. Inflacionaram tudo. Os caras são muito idiotas. Porque tem os idiotas que compram, né? Então os imbecis que inflacionam ainda conseguem ganhar dinheiro em cima dos burros na parada. Tá quanto, Pet? Tá quase 50 dias. Na H deve estar mais de 50 dias. I got a fishing group. And I could send you the screenshot on where sound they are. That's cool. Microphone activated. So hard to level up now. What level are you now? How long? 43. Ah, it's not too bad. I'm 47. I started fishing at level 40 something.
ideia, você comprou um chinês que trabalha com os dois Cooper. Mas eu comprei só aqueles 9 lá pra ver o que acontecia. Né? Só nada. Né? Se tivesse investido, imagina só. Nossa, tava rico. Tava rico ou você tava com 30 mil de atuação? Não, rico eu vou ficar se eu conseguir comprar esse bid aqui em 4 horas. 55 sábado por 75 silva. Nossa, bota pra despertar. Vou ter que botar o despertador. Eu até vou junto tentar competir, tá ligado? Caso o um botzinho esteja lá. Ó, 4 horas é do bicho. Alguém vai fazer HF aí? Eu tô indo lá agora, hein. Agora, nesse exato momento, não tem como. Bom, alguém aqui tá. Opa, se tiver, comigo. Eu vou. A única coisa sagrada pra mim nesse jogo é a colheita, né? Colheita e plantação, tá? Isso aí é foda. Colheita feliz. Sim. Tô jogando Farmville aqui desde que eu comecei a jogar. Ah, doido, quero explorar. Apesar que isso. Alguém tem que trabalhar aqui nessa aí. Cadê? Manda invite aí, quem vai radio pra aí, eu vou. Qual que é o mic? Parou o Jabax. Errou, só busco latinas dedicadas que quieran ser leões mejores. Que? Ser o leôncio? Ser los mejores en PvE y PvP. EST. Vai mais alguém aí? Manda pra mim, Ubisoft. Aí comprei 77, sabe? How much? Baixar uns 30 gols. Mas tu tá magnata, né, velho? Então tá tudo certo. Pô, tem que comprar essa porra, bro. Não, só vou te dar os 15. Só te dou aqueles 15 gols quando meu combustível chegar, hein? Que isso? Já tem um barão do petróleo aí? Mas, pô, 30 gols é o que vai entrar ali da entrega, pô. Porra, 15? O cozinheiro já arrumou a cozinha da guilda já? O cozinheiro da guilda tá difícil, cara. O cozinheiro da guilda falou que você vai virar cozinheiro quando tiver o barco que ele cozinha. Nessa. Cara, vai ter que virar cozinheiro hoje. Exato. Mas ele já é o rei da cenoura, já no jogo. Não, agora tem o título de Traveler. Você não tá entendendo, cara. Eu não vou ficar cozinhando. Eu tenho que ter um barco pra eu cozinhar.
Tá bom. Providenciaremos ele. Só um bar. Mentira, que eu preciso de um lugar pra pôr minha terra 16x16 pra poder começar a criar os animais. Se você achar lugar pra colocar 5x16x16, a gente coloca 5x16x16 uma do lado da outra. Eu pego com o meu alt, eu pego com o meu alt, 05 pego com um dos dois alt dele, eu coloco com o meu. Eu tenho um amigo, o tio dele é GM daqui, eu vou perguntar lá se você tem esse terreno. Aí a gente bota o cercadão, velho. Nossa, fica uma terra gigantesca. Plantando tudo árvore e jogando numa ilha. E um dia, pode ter certeza que a gente já lucrou 2k hoje. Ô, Pong, eu acho que você deve ter também já, tem não? Foi? Essa coisa de viajante aí, vocês não tem não, velho. Não tem, agora que eu já viajei mesmo. Esse título, velho. Até o buffzinho, velho. Tem um título não, cara. Mandando suporte aí, Nelson. Quantos fertilizers foram, Nelson? Importa? 100. Olha os caras abrindo o portal aqui pra prender a de farm, velho. É. Tá vontade de matar, né? Porra. Aqui no portal dá pra matar, hein? Ah, tem uns guardas aqui do lado. Tem guarda aí. Tem guarda aí? Tá vendo só NPC aí. Mandei um material pra você. Só o quebra aqui, velho. Fazer a parada ali, tá ligado? Ó! Oh. O quê? Vai destruir o portal deles, velho. Guarda aí, não. Quem aumentou? Quem aumentou? Você? Tem a quest do Wish a mentir aí, né? Espero. Deixa eu ver. Tem. Tem sim. Kill Marmas, Wish a mentir. É essa? Wish a mentir. É, essa mesmo. Porque se eu não fizer agora, fera, eu não volto nessa pocilga aqui nunca mais, velho. Eu vou comprar as Gildas, tá? Mas não vem aqui. Aí, 20 targetas. Ho, ho. Agora é pra te mandar alguma coisa, né? Só depois que fizer o combustível lá, cara. Pô, não tem aquela máquina aqui não,
ficar enorme. Não, se tivesse, eu faço, tá ligado? Aí você não precisa fazer nada, né? Pode deixar que eu faça. Não. Aquela máquina de reforço. Eu até queria poder fazer com o bicho, porque eu faço farm, né, entendeu? E ele não cai de farm. Aham. Uhum. É a minha profissão futura. Farmer com... Quando teleporta pra Austera, sabe que eu tenho uma reforma de 6 horas. Bora. Pega uma fazenda no vault lá e manda ver. Não, só falta pra gente botar no lugar, cara. O que que já tem na guilda aí, peraí? A partir de 20 mil de profissão, diminui o custo de labor e faz o tempo de você fazer, tá? Começa a diminuição. Botou no gatilho aqui, pode de farm se precisarem. Agora tem tanque e healer, essas paradas aí. Eu vim aqui só bater. Hã? Só para bater, velho. Ah, invita aí, velho. Tem uns caras da outra facção aqui pra deixar meu par, velho. Judazinha Alma Negra. Não agacha correndo. Que isso? Você que tem de vocation bag de Onagashi mesmo? 20 mil, né? Moleque, tô vendo aqui uma casa em mistério aqui, velho. Já gastei 5 meses de vocation. Uma casa em mistério? Ah, não, tô vendo aqui, ó. Tem o pessoal construiu uma parada. Não sei se é porque não deu load na tela aqui, mas tem duas casonas aqui, velho. Pô, cadê? Tô vendo o loteamento aqui, não sei porque não deu load na minha tela, velho. Porque não dá. Aqui é mó vazio e os caras construíram uns lotes sinistros, tipo, velho. Não sei como. Deixa eu ver. É, eu tô aqui. É, construído mesmo, hein? Kagashi, tem uma mina processando o Stone aqui. Deixa eu ver o nome dela. Oi, aqui nem tem loteamento, né? Quase nada. Pode roubar, cara. Eu não vou roubar ninguém não, tá ligado? Não tem nem como ajudar no pecado. Tem um processo de purificação. processo de purificação é mais... É sério, velho. Posso faz roubar a ninguém. Porra dele. Faz a porra dele. Que porra dele, velho? Eu tinha mais de quase 600 já de 20 mil pães, pô. Doideira. Por que pega dele de tirar os infame mesmo? Aí voltei. Ah, é. Então. Lá no norte, né? Tá ali de fininho, rouba o trade pack dele ali. Tá vendo aqui, velho? Olha o tanto de espaço que tem aqui e não dá pra criar nada, velho. Olha o filho da puta criou uma puta de uma casa aqui, velho. Tem ainda outro. Tem mais pra baixo ainda, velho. Mais leve pra você que volta só por e-mail, como é que já tem que não me espaço. Vou usar mais nenhum? Sim.
Pô, já que o Liro não vai mais jogar, ele podia passar a casa, né? A fazenda pro nome da galera. Opa, daqui a pouco vai vencer a parada lá, o certificado. Se eu não me engano é dia 10, velho. Daqui 3 dias, velho. É sério, porque senão a gente perde a casa lá, né? Sim, tá com ele. Um das duas, vamos. Se a gente perder o terreno, a gente tem coisa pra colocar. Mas já tá criado, porque tem que ter outra forma. Pois é, tem que gastar material de novo. Porra toda, né? Enche o saco isso. Eu tenho mais pra lá mesmo, hein? Ah não, dia 15. Daqui uma semana. Ué, e só se eu viro o logo hoje, pagou. Tem narcisos aqui no baú do Liro, viu? Esses narcisos aí eu comprei um monte pra fazer pesca. Aí deixei só pra jantar. Não sabia que tava usando, né? Não, pode usar, isso aí é barato. Eu não vou usar não, pode usar que tem. Pô, tem muita planta aqui, cara. Já viram planta pra caralho. Quando eu tiver um tempo, eu vou arrumar esses baús, tá ligado? Tô pensando em comprar outro baú, deve ser. Falar em baú. Pô, acho que podia fazer. Vou ver, né? Quanto é que tá aqui. Mas demora muito, né? Muito material pra fazer baú. É um baú bom, maluco, ter 50 mil de carpintaria aí. GG. Mais rápido, compro 50 lá de cash. Sim, comprar pronto, é. Óbvio. Eu acho que nem. Sei se eu vou conseguir. Não, não precisa comprar, não, vai. Não precisa comprar agora não. Tem, o teu baú tem bastante espaço, né? Depois eu vou organizar tudo. Tá, 35 gold. Dá pra expandir o baú também ou não? Não. Não, né? Vai cortar agora, né? Não, vou plantar agora. Não. Não sei se perguntou se plantar ou cortar. Se você falou plantar, sim. Se for cortar, não. Não posso saber o que vai fazer, né? Eu entendi cortar. Tem duas laranjeiras que dá pra cortar aqui. Pega aí, mano, sem dó. Mas aí, não, pega aí, eu não vou ganhar em frango não. Pro júri. Entrega onde aqueles três cristais? Tem que ir pro júri, pô. Posso pegar em frango agora. Vocês precisam pra você poder craftar o item que você entrega da outra quest lá, o Morpheus novo. Então. A gente não tem problema pra gente. Pô, só pra mim. Como é que. É Tiros? Tyrus? Sei lá o nome. Como é que é o nome? Isso. Você tem quanto de infame, cara? Você que acabou de entrar no júri. Eu tô com 18 agora. 18 de infame? Você pode entrar no júri com 18 de infame, né? Posso. Valeu. Calma, Anderson. Fala. Nossa, como é que faz a... Ah?
A Doll. Nossa, ah, deixa eu ver aqui. Viu aí, Slash? Tá um item no evento. Pera aí, cadê? Ali, duas ali. Deixa eu contar. 16 horas, é Uproot. Calma, era bem aqui. Login. Tá. A gente tem design. Morpheus Pilot Rich. Vai render pouco, sacou? Close Spin Fed. Se eu baixar aqui antes de 16. 300 cópias, 3 para instalar esse Rich. Vai render pouco. Se eu tirar agora. Tô achando os Chrono minha bag, não. É mais importante pra gente pegar pouca coisa, não vira. Deixa eu ver. Tá aqui. Lógico que eu tô, pô. Mas o reporte fica ali no chão há quanto tempo? Ah, de infinito, velho. Anos. Ó, oh, vendo o cara do barquinho saindo ali, velho. Deixa eu ver se tem carga. Eu vou assaltar essa porra, velho. Solta. Tá muito rápido, eu tô aqui da colina. É estilo essa colina aqui, moleque. Ficar aqui esperando os barcos passar, pegar a carga e mandar. Ah, tem outro, véio. Tem outro. Dois. Passa muito barquinho aqui, velho. Só faltava saber se tinha carga, né? Mas passar da coisa inimiga aqui ia ser ouro, velho. Ô, Nagashi, que é o cara dessa economia aí? Rola de comprar o Lander ou rola de comprar o Log e fazer o Lander? Rola de comprar o... Depende, cara. O Log é mais barato. Se você... Caralho, cadê esse filho da puta, né? O Log é mais barato, mas... O Lander já vem com o Labor nele, né? Mas, bicho, nem conta, velho. Vem aqui agora e rouba esse maluco que tá saindo aqui com carga de madeira tudo. Já vem sem Lander, tá ligado? Olha que o cara fez o caixote ali, você viu? Cadê essa parada aí? Não quero que eu não quero. Tá aqui na nossa residencial aqui de Savannah, tem um maluco fazendo madeira. Cara, você que o cara fez o caixote ali? Eu umas 3 horas aqui que você pega material aí pra cacete. O cara que deu o caixote ali, ó, é sofisticado ali. Tem que farmar arma de rasla, galera, aí que não farmou, fazendo uma falha e uma arma. Caralho, o bicho colocou a escada de caixotes. Então. Vou precisar subir ali agora. Né? Eu só não posso ajudar você no PK, tá ligado? Vai fazer o scout e rola. Não, eu não vou ativar o PK agora nenhuma. Não, mas aí eles vão vir defender e eles vão vir ativado o PK. Vai ser bastante. Não posso até pegar na capa lá. Se der certo, a purificação foi caro. Então, você não precisa ligar o PK. A galera que vem defender a carne liga pra vir tomar. Não, eu não quero defender o PK. Bora, não, bora, HF. Bora, tem que ligar o PK. Que foi? Bora, não, HF. Só ficar perto. É que eu tô terminando a fé, agora ficou em paz em foi aqui. Caralho, se liga nessa porta dessa casa aqui, velho. Que comédia, velho. Que? A fotinha aí? Merda, hein? O cara tá tentando subir ali agora, ali. É, Jesus. Subiu!
só falta healer agora, então. Caralho, essa borda 5.775 de XP cada crédito. Um pau um out fazendo essa porra. Que porra, não tem padrãozinho? O refoge. Ah, acho que é. Faz essa bodega aí, né? Vamos botar uma tabela de skill, sei lá, né? Cara, é muita XP. Se tivesse com a bot, estaria ganhando. Outra tabela de skill. Skill. Altamente recomendado. Altamente. Eu dei a minha tabela de skill assim, que agora eu vou mudar com 3, tá ligado? Eu estaria com 3 no 46. Quantas lâminas você precisa, Bonk? É só pra fazer o packzinho lá do... espantalho grande, hein? Preciso de 100. Isso, só tenho 20 aqui já. Deixa eu conferir aqui o preço. Cada lâmina tá 13 silva. Então 13 de hoje. Log, comprando log tá mais barato, 25 silver. É, log é 3 para 1. É, não, 3 para 1, já fiz as plantas já. 25 silver mais barato que você comprar sem lambda. Só que. Sem não, 300 nada. Não, 300 logs é 25 silver mais barato do que sem lambda. Só que tem o label nessa brincadeira. Aí você tem que ver se compensa ou não. Preciso usar o workstation, né, de qualquer jeito, pra fazer banda. É, exatamente, que é o principal dela, tá ligado? É, o principal dela. Eu também preciso. Hã? Fazer comidinha pra as vacas lá, pra as porras. Peraí, deixa eu entregar as coisas ali. Cara, não tem nada em Mahadev pra capar no chão, não. Nojento, sei lá. Nenhum clover, nada. Thank you.
Eita, nem vi que vocês estavam lá. Vocês estão na porta aí de... De Radir Farm? Estão indo pra lá? Tô aqui na porta já. Nossa, tem umas teras reforjando. Demorou o teleportador aí. Cadê o Sosh? Sosh tá aqui não. Aí, eu tô querendo fazer a Radir Farm sobre a vaga aí no grupo. É, pegar... pra quest, né? É, além da quest, pegar os negócios com... pra minha mula, né? O bagulho 30 dela. Aham. Ficou sem um capacete e um pezinho. Só falta o Sorsch na porta? Não, falta em Nosh também. Nosh tá terminando alguma coisa em Tiger Spine. Aí, onde é que pega a dele dos vasos? Assim que você faz a dele do perfume, ela falta do vaso. É verdade. Ah, lá em Kainor, né? Isso. Ah, não, tá certo. Copa direto, tá certo. Boa. Ah, tá de sacanagem, né? 50 aí. Pô, os caras ferram, hein? Tá, eu tenho medo de ter comprado essa porra de 35 gols. Que do cu da porra desses caras. Nossa, falta o Auro já. Eu? Tá teleportando. Cadê? Dungeon Radio Farm. Pô, eu tenho que ser o líder da PT? Tava adiantando no meu maquinário. Ah, diferente. Boa, bem. Pode entrar? Pode. Thank you.
Tá lagando aqui. Aí viu, Chaz, não sou só eu que usa finge de morto pra recuperar MP HP. Ah, daqui a pouco vai ter o cozinheiro aí. Da cozinheiro da Guild aí não vai precisar disso mais não. Tá aí, Nagash? Tô. Se eu usar a roupa de farm... Cara, eu acho que vou ter que ir na cookie também, velho. Pra poder colher a parada, não, não pode vir aquela parada bebinha, mas fora não. Se você usar o quê? A linha de farm. Ah. Quando você colhe, não, dá 500 só, cara. Aumenta a chance, mas é pouca, tá ligado? Mas aumenta. Cada muda de 10 em 10k, velho. É a mesma coisa com a mina, não? Com a guia demais. Sim, vamos lá fazer a guia lá, pode estar 40 gold. Já fiz, já tenho guia demais. Não, de farm? A de farm eu tô fazendo, eu peguei metade das guias. 40 gold no final. É, vamos ver no final o que acontece. PV, se você não focar numa profissão, você nunca vai ser bom em nada. É, eu tô focando, ué. Tu quer ser mine, quer ser farmer. Ou é uma ou outra. Infelizmente, nesse jogo não dá pra ser tranquilo. Dá, tá, mas daí vai demorar anos, né, tá ligado? Problema. Tem que roubar pra rolar dinheiro. Se não chegar o giro, não sai do lugar. O dinheiro tá rolando. Tô vendendo Rariaco Storm. Vendendo caro, cada cinquentinha é 9 gold. As balas de canhão não saem, velho. Tem que esperar um tempo, véio, pra poder vender as balas. Eu botei na Action House de 1000, saiu 500. Um preço baratinho, assim, nem valeu a pena vender. Porque só faz um dia pouco aberto. Vamos ver assim, quando der aí, tu me avisa pra. Tô fazendo red de farm. Não, tô ligado. Tô ligado. Eu tô agilizando aqui a poção lá, a bicho que eu desbloquei ali. Que eu bati aqui dava imune, velho, nessa porra, esse Thank you.
merda que eu fiz, porra. Tá, cara, corre pra cá. Corre pra esse joinha. Tem um XP, caramba. Tá meio lag, tá? Não. Estou apanhando no lugar de classe. Essa quest aqui é... Liarn, The Truth, a Bolt, Radir e Fan. É, matar o último boss. Matar o boss.
É, eu preciso urgente de uma food que repere mana. Isso aqui demora demais. Acho que eu vou comprar uma flauta na Agabra, né? Foda-se. Caro. É. Sem gold. Aí eu vou. Tem uma quest que você faz no level 50 que você pega numa dama, então ela te dá uma flauta que recupera. Tiria, como se for. Recupera 12 de mana toda vez que você pega. Então, é bem melhor do que essas que você comprou que recupera 9 também. Só precisamos de uma coisa pra fazer a dama. Essa coisa está aí pra vocês. Go, go, go. Cowboy vai matar o caveira. Completa aí o... Só. Completa aí. Ah, tá de sacanagem, né? Porra, velho. Porra, tá acabei de upar. Ah, é bug mesmo, velho. Não tem como, cara. Ele passou por 40. Acabei de upar. Ah, tá de sacanagem. Não volto mais nessa porra. Puta que pariu. Nada sacanagem contra vocês não, velho. Sério, eu tô puto mesmo. Mas tem que voltar, nada mano. É pessoal, velho. O cara precisa ser até o 39. O cara precisa levar no meio da dungeon. Anulou a quest, mano. Que merda. Beleza, valeu, tô com o Google. Valeu aí. Puta que pariu, e sacanagem isso aí, né? Véio? Tá na fazenda, né? Pô, mas a gente tem que fazer aquilo daqui uma hora, mano, porque. É pra passar aí. Não. Daqui uma hora só, eu plantei, tá ligado? Tava no chão ali, enquanto vocês estavam aí, eu já plantei já pra florescer daqui a uma hora. Sim, mano, não é pra botar outra fazenda no chão e... Não, porque ela vai ficar no lugar que tá a minha lá, tá ligado? Eu vou tirar, você vai colocar. Tá. E... Não, eu quero tirar a minha também. Só Lich Headlands o tal ali, eu fui. Great spot. Se o PV for tirar dele, você coloca onde tá do PV, velho, assim. Uhum. Daí a gente espera, eu espero até o sorte o pau dele pra ele colocar onde tá a minha, tá ligado? Entendi. Aí meio que... Sai dentro da casa do maluco. Channel switched. Sorry.
Hello. What's up? Get on Ben. I know you have TeamSpeak and everything. Yeah, but I never... Okay. Let me... Oh, wait, yeah, well... Today's an exception because you don't have class, right? Yep. It's all good. I'm the Lordy. He got to level 33, which is one skill. He didn't get the other classes.